E agora o Balanço Geral Alagoas vai voltar à cidade aniversariante, que hoje faz 100 anos. Arapiraca hoje completa 100 anos de história. Quem está lá ao vivo é o repórter Bruno Protásio. Bruno, se a gente madrugou por aqui para chegar em Arapiraca, você madrugou muito mais, né? Já tem festa por aí? Qual é o clima na cidade? Conta pra gente, Brunão. Bom dia mais uma vez, bom trabalho ao vivo, direto de Arapiraca. Fala, Bruno, abraço pra você e toda a equipe, hein? É, Douglas, se a gente madrugou, mas você imagina quem ficou na festa de celebração dos 100 anos, que já foi iniciada ontem mesmo. Hoje, dia 30 de outubro, completam os 100 anos, mas ontem um show já aconteceu com bandas locais, nacionais, como Léo Santana, Alok. E quando a gente estava chegando aqui na cidade, muitas pessoas, inclusive, já estavam ainda saindo da festividade, da comemoração que foi planejada para os 100 anos do município. Então, foi uma parte da celebração. Hoje também tem a sequência, que vai ser aqui onde nós estamos, na área central de Arapiraca, na região conhecida como Largo Dom Fernando Gomes, ao lado da Concatedral Nossa Senhora do Bom Conselho. Daqui a pouco, às 7:30 da manhã, está programado o hasteamento das bandeiras aqui na Concatedral para iniciar o dia de celebração dos 100 anos de Arapiraca. Logo depois vai acontecer uma missa de ação de graças às 8 horas da manhã. E aqui, como a gente mostra nas imagens do Wellington Soares, há um aparato que foi já colocado por aqui, toda a estrutura montada. Essa é uma parte que inclusive vai abrigar as pessoas que estarão aqui acompanhando o desfile cívico-militar no período da tarde. Por volta das 3:40 da tarde, as tropas devem ser recepcionadas aqui. Vão ter 16 instituições participando, aliás, 26 instituições participantes. Vai estar aqui representantes da polícia, do corpo de bombeiros, do exército, fazendo o desfile aqui em Arapiraca. Então, a programação especial montada a partir de hoje começa a programação de manhã. Ontem já teve show, hoje à tarde tem também o desfile tradicional e esse ano mais do que especial, chegando a comemoração de 100 anos da emancipação política de Arapiraca. É a história da emancipação política, mas a história de Arapiraca, ela vem já sendo construída desde 1800. A gente vai trazer detalhes sobre a história do município ao longo do Balanço Geral Alagoas ainda hoje e também mais sobre a programação. A gente mostrou um pouquinho da estrutura montada, as pessoas estão chegando aos poucos aqui à Concatedral e daqui a pouco nós voltamos com mais informações ao longo do BG. Douglas. Ok, Bruno, muito obrigado. Essa é a nossa homenagem, né? O povo bom, guerreiro, acolhedor de Arapiraca, nossos telespectadores que nos assistem pelo canal digital 9.1, terra com mais de 240 mil habitantes e abençoada pela padroeira lá de Arapiraca. Então, a todos de Arapiraca, um beijo, parabéns, muito obrigado por essa data tão importante, né? Uma cidade que representa muito, ela fica numa região muito bem localizada, naquela transição entre Agreste e Sertão e ao polo, né, de toda essa região. Então, mais uma vez, a nossa homenagem em nome de todos nós que fazemos o PSCom ao povo bom de Arapiraca. A todos, um beijo, um abraço. Ao longo do Balanço tem mais homenagens aí para vocês, tá? A gente volta à cidade de Arapiraca com o repórter Bruno Protásio. Ao vivo é que a cidade faz hoje 100 anos. Bruno, qual é o recorte dessa comemoração que você traz pra gente agora, hein? Aqui tá quase tudo pronto para iniciar essa festividade, já tem muita gente chegando, já houve também desfile aqui de parte do que a gente vai acompanhar das bandas, daqui a pouco o hasteamento da bandeira também. E nós vamos conversar agora, Douglas, ao vivo com o presidente da Câmara dos Vereadores, o vereador que está aqui com a gente nesse momento, que é o Sérgio Fábio Nunes. Presidente, bom dia. Um dia muito especial para a cidade, né? Bom dia a todos os espectadores da Pajuçara. A gente, assim, só tem a agradecer primeiramente a Deus e a nossa querida cidade de Arapiraca, a felicidade de toda arapiraquense hoje, a gente está no seu centenário. A gente vê a nossa cidade crescer gigantemente, né?
toda a população satisfeita, feliz com o que está acontecendo na nossa querida cidade. A gente vem a felicidade de todo Arapiraca, de toda a comunidade arapiraquense, e para nós é uma gratificação a gente participar dessas festividades, ser arapiraquense da nata, né? Também sempre dando parabéns ao nosso querido prefeito Luciano Barbosa pelo excelente trabalho, pela gestão que ele vem fazendo à frente da nossa querida cidade de Arapiraca. Enfim, a gente só tem a agradecer primeiramente a Deus e a nossa cidade de Arapiraca por tudo e por todo o desenvolvimento que Arapiraca vem crescendo sempre. Falando em desenvolvimento, qual é o momento hoje que passa Arapiraca sobre esse desenvolvimento econômico, desenvolvimento social, a capital do fumo que já foi conhecida, hoje o comércio é o principal vetor econômico aqui da cidade? Sim, sim, o comércio hoje fortaleceu, hoje a maior força de Arapiraca hoje se torna sendo o comércio. O fumo teve a sua tradição, ainda existe ainda a tradição do fumo, muitos agricultores ainda plantando fumo, né, cidades vizinhas também plantando, mas a força maior do desenvolvimento da cidade de Arapiraca hoje é o comércio, as empresas, né, os investimentos, investidores aqui da Arapiraca. A construção civil também fortaleceu muito a nossa querida Arapiraca. Hoje a Arapiraca cresceu, expandiu para todos os quatro cantos de Arapiraca. Se você andar em Arapiraca, você não reconhece. Há 5 anos atrás para hoje, mudou totalmente a nossa cidade de Arapiraca. E a construção civil também contribuiu muito com o desenvolvimento da nossa querida cidade. A tendência e expectativa é que esse crescimento ele se impulsione ainda mais? Não, com certeza. Hoje, cada vez mais, quem visita Arapiraca, quando conhece Arapiraca, quer vir fazer investimento aqui. A gente se sente feliz porque é a terra acolhedora, a terra que quem vem se sente bem e quer investir na nossa querida Arapiraca. Presidente, muito obrigado pelas informações ao vivo aqui com a gente. Olha, nós vamos mostrar a movimentação, Douglas, ao vivo. Muitos estudantes chegaram agora, já tem a banda da Polícia Militar posicionada. Daqui a pouco acontece o hasteamento da bandeira. Aqui há toda a expectativa para o início da programação, comemorando 100 anos de Arapiraca, que começou essa história lá em 1848, segundo os registros, antes mesmo da emancipação política. A história que começa com o Manuel André, que vai investindo cada vez mais e buscando criar um primeiro momento o distrito. E aí a história de emancipação chega até 1924, com o crescimento do distrito, que já pertenceu a Penedo, a São Brás, a Limoeiro de Anadia. E quando vem a emancipação, vem junto também o crescimento e o sentimento de pertencimento muito grande, que sempre foi uma característica dos arapiraquenses. Então, uma história centenária que merece ser comemorada. Daqui a pouco tem a missa também, que vai ser celebrada às 8 horas da manhã. Nós estamos já dentro da Concatedral Nossa Senhora do Bom Conselho, e vai ser parte também da programação que nós vamos acompanhar aqui num dia de comemoração, celebração de 100 anos deste município, que é o segundo maior de Alagoas. Volto com você, Douglas. Valeu, Bruno. Terra aí abençoada pela padroeira Nossa Senhora do Bom Conselho. Olha só, imagens ao vivo de dentro da Concatedral de Nossa Senhora do Bom Conselho em Arapiraca, cidade que hoje completa 100 anos. E o Balanço Geral Alagoas está lá ao vivo trazendo tudo, todas as informações desse dia tão especial, histórico, para essa cidade que representa muito para a cultura e também para o cenário econômico de Alagoas. Valeu, Bruno. Muito obrigado. Já já ele volta com muito mais. Vai ter missa, desfile, ontem, shows e muito mais. Ao longo do Balanço, a gente vai trazendo tudo ao vivo, direto de Arapiraca, para você que hoje completa 100 anos. A todos vocês aí, um beijo. Canal Digital 9.1, nos assistindo todos os dias, tomando café da manhã com a gente aqui. A gente volta ao vivo à cidade de Arapiraca com o repórter Bruno Protásio. Arapiraca faz hoje 100 anos. Bruno, você está com o prefeito da cidade, né? Inclusive ele fala agora aí, vamos ouvir. Mas a cidade cresceu, se desenvolveu. Hoje é uma cidade também de serviços. Nós promovemos serviços para todo o interior do estado de Alagoas. O dinamismo econômico do estado de Alagoas depende muito do dinamismo econômico do município de Arapiraca. E, portanto, nós somos hoje uma cidade que nós temos orgulho do nosso passado e temos que ter a capacidade de construir o nosso futuro. E, do mesmo jeito, mais na frente, para que as futuras gerações tenham orgulho da gente pelo que a gente tem feito até agora. Perfeito. Sobre a situação econômica quanto política para o estado de Alagoas?
Bom, é indiscutível que a Arapiraca joga um papel importante pela sua pujança econômica, e essa pujança econômica ela se traduz na sua capacidade política de intervenção dentro do quadro do estado de Alagoas. Isso, logicamente, vai se configurando ao longo do tempo. Hoje, nós já temos um deputado federal nosso que joga o seu papel lá em Brasília, sem o qual Arapiraca não teria feito os investimentos que tem feito até agora, nesses 3 anos e meio, ou quase 4 anos que nós estamos completando já a gestão. O papel que o Daniel Barbosa tem jogado é muito importante. A gente tem uma relação com o governo do estado institucional que nos fortalece também, que é importante para o município de Arapiraca. E Arapiraca, qualquer que seja um quadro que nós tenhamos em 2026, 2030, daqui para frente, é lógico que Arapiraca joga um papel político importantíssimo. Prefeito, sobre esse desenvolvimento... Nesse momento... Esperei bastante. Inclusive, a gente fica um pouco, sempre está esperando, achando que a gente vai fazer tudo direitinho, conforme o script, mas a gente sempre se surpreende, fica nervoso, porque esses 100 anos ele tem que ser bem comemorado. Quero agradecer o Cindy Lojas, que ontem fez um trabalho belíssimo aqui, comemorando o nosso centenário, com 100 bolos que foram doados pela prefeitura e pelos empresários da terra, e foi uma festa belíssima, e ali eu vi o clima dos 100 anos começando a aparecer. Ontem nós tivemos atividades artísticas, uma manifestação cultural, tanto dos artistas da terra como artistas de nome nacional, que vieram para cá, para nossa terra, fazer essa celebração, que é um dia de celebração realmente por tudo que Arapiraca tem representado pelo seu passado, pelas suas pessoas, por ter construído essa história que Arapiraca possui. E hoje nós estamos aqui. É uma cidade católica, é uma cidade que tem muita fé e, portanto, a gente começa o dia com o hasteamento da bandeira e uma missa solene em homenagem à nossa cidade, para abençoar, inclusive, a nossa cidade. E à tarde, aquilo que eu acho que é a culminância, porque é quando o povo vai para a rua, todo ele, as pessoas, as crianças desfilam, os jovens desfilam, as mães vão para a rua, a população se encontra no meio da rua para fazer a grande celebração, que é o desfile cívico em homenagem à cidade de Arapiraca, que vai ser um momento muito marcante. As pessoas trabalharam o ano inteiro. Eu quero também fazer uma referência às escolas, tanto as municipais, estaduais e as particulares, que dedicaram o ano ao centenário com projetos, com propostas de trabalhos escolares, feiras de ciência que retrataram a história do município de Arapiraca, a nossa cultura. Isso tudo fortalece muito a identidade do nosso povo. As pessoas começam... É importante demais que o seu povo conheça a sua própria história, e nada melhor do que começar pelas nossas crianças e pela educação. Isso foi feito, eu quero parabenizar a rede municipal, a rede estadual e as escolas particulares pelo que fizeram durante o ano inteiro, porque isso vai ficar na memória dessas crianças, e a gente vai cultuando o nosso passado, preservando o nosso passado para valorizar o nosso presente e apontar no rumo de um futuro promissor. Você falou em investimentos, prefeito, e sobre esse desenvolvimento econômico também, pensando no pós-100 anos de Arapiraca também, o que vem pela frente, qual é o setor, os segmentos que tem mais crescido, que tem tido uma importância significativa para o desenvolvimento de Arapiraca? Olha, Arapiraca foi a cidade fumageira, né? Ainda é. Mas a gente diminuiu de 40 mil hectares de fumo na década de 70, 60, para hoje 12, 10 mil hectares de fumo que são plantados aqui na cidade de Arapiraca. Ela se diversificou, tem outras culturas que também apareceram, mas, sobretudo, é uma cidade de serviço. É uma cidade que ela serve ao estado de Alagoas e aos estados vizinhos de Pernambuco e de Sergipe. A gente é hoje um grande operador logístico. A gente hoje, de cada 10 atacadistas, por exemplo, setor de atacados, de cada 10 atacadistas, 7 são de Arapiraca. Se você vê a frota de caminhão que nós temos em Arapiraca, é uma coisa impressionante. Então é uma cidade de serviço e ela serve a todo o estado. E isso vai gerando não só emprego, como muita renda para a população.
Obrigado, prefeito. Conversamos com o prefeito Luciano Barbosa ao vivo aqui no Balanço Geral Alagoas. Agora, Douglas, vai acontecer o hasteamento da bandeira e logo em sequência também a missa que vai ser celebrada aqui na Concatedral de Nossa Senhora do Bom Conselho. Volto com você. Ok, valeu, Bruno. Parabéns, Arapiraca, 100 anos de história. Terra abençoada por Nossa Senhora do Bom Conselho, uma terra importante demais, força econômica, força política, transição importante entre Agreste e Sertão. É o porto seguro aí dessa região. E ao povo de Arapiraca, um beijo, um abraço. Muito obrigado pela companhia e parabéns pelos 100 anos de história. E a TV Pajuçara está lá ao vivo e o Balanço Geral Alagoas está mostrando toda a programação, tudo o que acontece ao longo do dia para você que nos acompanha aqui todos os dias na tela da sua TV Pajuçara. A gente volta a Arapiraca, a segunda maior cidade de Alagoas, completa 100 anos hoje. Protásio, tá lá ao vivo desde a madrugada, tem muita festa por aí, você já trouxe a programação, falou com o prefeito, conta aí tudo pra gente agora. De novo, Bruno. A missa começou, vai começar agora, e geralmente teve toda uma programação antes e agora nós vamos acompanhar todos os detalhes também para seguir atualizando a programação de aniversário de emancipação política de Arapiraca, completando 100 anos hoje. Então, essa faz parte também da programação que a gente vem falando desde o início do Balanço Geral Alagoas. Nós atualizaremos mais informações ao longo da nossa programação, também no Fique Alerta, sobre tudo o que está programado ainda para este dia especial, esta quarta-feira aqui em Arapiraca. Volto com você, Douglas.